gente, tudo bem com vocês? Eu sou Daniela. Sejam bem-vindos ao canal de cozinha caseira Panela Candela. Nesta vídeo receita vamos preparar um delicioso pão doce natalino. Super fácil de fazer no liquidificador e sem sovar. Fica bem fofinho, suave e com um cheirinho de dar água na boca. A lista de ingredientes está aqui embaixo na caixinha de informações. Começamos! Aqui nós temos 60 gramas de uvas passas sem sementes. Ali vamos acrescentar suficiente água até cobrir bem. E vamos deixar elas assim, de molho, para hidratar um pouquinho enquanto fazemos a massa do pão. Esta massa é tão fácil que pode ser feita rapidinho no liquidificador. Então vamos colocar ali uma xícara ou 250 ml de leite em temperatura ambiente. Um ovo inteiro. 5 colheres de sopa bem cheias de açúcar. Uma colher de café de sal. 2 colheres de sopa de óleo. Pode ser de milho, soja, girassol, qualquer um que você tiver na sua casa. Um envelope ou 10 gramas de fermento biológico ou de padeiro seco instantâneo. Tampamos bem o nosso liquidificador, logicamente, e vamos bater em alta velocidade. Até obter uma mistura totalmente líquida, homogênea e sem grumos. Numa tigela grande e funda, vamos despejar a mistura que acabamos de preparar no liquidificador. E ali vamos acrescentar 450 gramas de farinha de trigo peneirada. Mas vamos fazer por partes, aos pouquinhos. Então adicionamos uma primeira porção e vamos mexendo rapidinho. Quando essa parte da farinha esteja bem incorporada, acrescentamos mais um pouquinho. Continuamos mexendo rapidinho e vamos fazendo desse jeito mesmo. Gente, olha o seguinte, essa massa chega num ponto em que fica difícil continuar mexendo ela com espátula ou colher e ainda temos farinha para incorporar. Então tiramos a espátula e continuamos acrescentando a farinha com as nossas próprias mãos, bem limpinhas e secas, caso você esteja fazendo em casa e não esteja usando luvas, logicamente, até incorporar a farinha toda que ainda temos. Amigos, aqui já temos a nossa massa pronta. Olhem que ela é uma massa pesada e ainda é um pouco grudenta. Agora vamos deixar ela reservada enquanto preparamos os frutos secos. Aqui temos uma tigela funda onde vamos colocar uma peneira para tirar a água das uvas passas que deixamos de molho anteriormente. Vamos escorrer bem e passamos elas para uma tigela que esteja seca. Ali vamos acrescentar 60 gramas de nozes picadas, 60 gramas de frutas cristalizadas picadas em pedacinhos pequenos, uma colher de café de farinha de trigo peneirada. E vamos mexer até que todos os frutos secos estejam bem cobertos pela farinha. Despejamos os frutos secos na massa. E como essa massa é grudenta, vou te dar uma dica. Molha uma colher num pouquinho de água em temperatura ambiente. E é com essa colher úmida que nós vamos mexer. Assim, evitaremos que a massa fique grudada na colher e a gente pode integrar os ingredientes bem mais facilmente. Lembrando, gente, que essa massa é pesada. Então, precisamos de um pouquinho de força, paciência e carinho. E aqui temos a nossa massa pronta, meus amigos. Só queria ensinar para vocês como é que ela fica com os frutos já incorporados.
Nesta receita eu vou usar este molde de alumínio redondo que mede 22 cm de diâmetro por 6 cm de altura, já untado com manteiga. Mas você pode usar um molde quadrado, retangular, qualquer um que tiver em casa com medidas aproximadas. Ali vamos colocar a nossa massa. Cobrimos com um pano bem limpo e seco, logicamente, e deixamos reservada num local sem corrente de ar até dobrar seu tamanho. Amigos, aqui já temos a massa do pão depois do descanso. Olhem como ela cresceu até a borda do molde. Impressionante! Agora levamos para um forno pré-aquecido em 180 graus centígrados por 35 minutos aproximadamente ou até dourar levemente. Gente, aqui temos o pão recém saidinho do forno e olhem como ficou bem douradinho e ainda vou contar para vocês que tem um cheirinho divino. Agora vamos esperar até que ele esteja morno antes de tirar do molde. Enquanto isso, vamos fazer uma calda brilhante muito usada em bolos e frutas, fácil e econômica com apenas 2 ingredientes. Para fazer essa calda, aqui temos uma panelinha, mas o fogão ainda não está ligado. Esta primeira parte vamos fazer assim, sem fogo. Ali vamos colocar 100 ml de água em temperatura ambiente, 100 gramas de açúcar. E vamos mexer um pouquinho para que o açúcar hidrate e se integre muito bem nessa água. Olha, gente, como o açúcar já se dissolveu um pouquinho na água. Neste momento, tiramos a espátula e agora sim, ligamos o fogo em temperatura média. E o único movimento que nós vamos fazer de vez em quando é este. Um movimento circular e bem suave para ajudar a terminar de dissolver o açúcar. Então, deixamos quieto um pouco. E como já falei, vamos mexer de vez em quando com esse movimento circular. Evita mexer a panela muito forte para não açucarar a sua calda. E vamos fazer este processo por 10 minutos aproximadamente. Gente, aqui já temos a nossa calda no ponto certinho. Para saber se ela está pronta, vou te dar uma dica. Pega um pouquinho da calda e coloca numa superfície limpa e seca, logicamente. E tenta esticar ela com a ponta dos seus dedos. Se ela ficar assim grudenta que nem um chiclete, quer dizer que ela está pronta. Então desligamos o fogo e reservamos até que ela esteja morna. Amigos, aqui já temos o nosso pão doce fora do molde. Agora vamos cobrir ele com a calda brilhante que acabamos de preparar e que já deve estar morna com a ajuda de um pincel de cozinha. Agora que temos o nosso pão bem coberto com essa calda maravilhosa e aproveitando que ela ainda está morna, vamos colocar frutas cristalizadas ao gosto para enfeitar a superfície e assim o pão fica ainda mais lindo. Nozes picadas pela metade para que fiquem bem visíveis. E logicamente umas uvas passas ao gosto. Assim, fora de enfeitar, esses frutos já fazem referência ao recheio do pão. E assim fica este maravilhoso pão doce natalino, com uma cara incrivelmente saborosa e um cheirinho delicioso. Tão lindo que até enfeita a mesa e com o carinho todo do feito em casa. Espetacular! E se você gostou dessa receita, me deixa um like, se inscreve no canal aqui embaixo no botão vermelho e ativa o sininho de notificações para receber novas receitas. E agora vem a melhor parte, amigos. Vamos cortar um bom pedaço para vermos juntos como é que ficou este pão por dentro. E desde já vou falando para vocês que ficou bem macio. A faca vai quase que sozinha. Não preciso fazer força para cortar ele, não. E olha, gente, esta maravilha de pão com seus frutos secos bem distribuídos por dentro e ficou bem alto. É um resultado fantástico. Este pão combina perfeitamente com um cafezinho, uma xícara de chá e até com um copo de leite que fica divino. Uma excelente opção para desfrutar um doce momento neste Natal.
E se você gostou dessa receita, compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais com amigos e familiares para que eles também façam esse gostoso pão em casa. E me fala nos comentários que outras receitas vocês gostariam de assistir aqui neste canal. A gente se vê num próximo vídeo. Tchau!